É com imenso recolhimento e satisfação que, como coordenadora do Programa de Estudos e Pesquisas das Religiões, PROEPER, do CCS, UERJ, venho apresentar neste vídeo múltiplas mensagens de alento e carinho dos profissionais de saúde que se dedicam à recuperação daqueles que se encontram neste momento enfermos. É nossa missão apresentar os religiosos que possam transmitir a vocês o sentimento de carinho e apreço. Venho apresentar diversos representantes de variadas religiões. O PROEPER foi idealizado e criado pelo professor José Flávio Pessoa de Barros, antropólogo da UERJ, que se dedicou à criação deste programa na UERJ. A proteção espiritual é dedicada neste momento e a atenção a todos aqueles que necessitam de satisfação espiritual e física. Espero que apreciem nossa solidariedade, com respeito, admiração a todos que nesse momento tão importante dedicam a sua vida nessa maravilhosa missão, que é de salvar as pessoas. Muito obrigada. Estou aqui para dar minha mensagem de solidariedade à Comissão Proíndio da UERJ, aos profissionais da área de saúde, sacrificando também suas vidas nesse momento difícil, nesse momento de crítico para a sociedade mundial, inclusive aos povos indígenas que estão tentando salvar, engrandecer com essa atitude de heróis. Isso é muito importante, sabermos que temos médicos que possam salvar, como nossos grandes pajés. A todos os meus colegas, médicos, enfermeiros e técnicos que estão trabalhando durante esse período da quarentena para enfrentamento da Covid-19, quero dizer a vocês que Jesus disse que ele veio trazer vida e vida em abundância. E vocês hoje são portadores desta vida, dessa esperança na vida de muitas pessoas. Deus conta com vocês, nós contamos com vocês e queremos que vocês saibam que estamos aqui torcendo por cada um de vocês. Que Deus abençoe a cada uma e a cada um de vocês. Os nossos heróis estão na linha de frente, nos elevadores, nas cozinhas, nas clínicas, nas macas, fazendo a nossa UERJ, fazendo o nosso hospital funcionarem com tanto brilho, com tanta dignidade, com tanta coragem, com tanta força. E nós só temos a agradecer e parabenizar. Vocês não estão sozinhos. Muito obrigado por vocês existirem. Eu tenho certeza de que todos os ancestrais, os guias, os orixás e os protetores também estão com vocês. Axé. Eu sou Cláudio Mendes, instrutor do Centro Enigma de Budismo Tibetano aqui do Rio de Janeiro, e trago uma mensagem muito importante para vocês do nosso Lama-chefe, Sua Eminência Tartan Tukur Rinpoche. Os últimos meses trouxeram ao nosso mundo um sofrimento quase inimaginável. Nesse momento profundamente doloroso, a melhor maneira de ajudar é nos dedicar a abrir a própria base do sofrimento, uma transformação sagrada que se desenrola nos campos das 6 faculdades sensoriais. O operador da experiência parece ser a mente, pois suas identificações trazem tanto felicidade quanto penúria. Para superar nosso sofrimento, precisamos urgentemente cuidar de nossas mentes. Por meio do cuidado, a mente pode ser transformada. O significado da mente, o ponto da mente, o sentido da mente, a identidade da mente, todos podem se abrir. Nosso senso de abertura é governado por conceitos que surgiram da linguagem quando aprendemos a dizer abrir, mas estes também podemos abrir, deixando pacificamente ser. O cuidado suaviza o campo do medo e nos conduz a relaxar. O bem-estar abre um canal sagrado para a luz no coração aberto da experiência. Alguns de nós podemos chamá-lo de verdade, ou Deus, ou graça. Podemos chamá-lo de grande bem-aventurança ou compaixão perfeita. Seja qual for o nome que escolhemos, essa luz é a melhor amiga que temos. Por meio de suas bênçãos,
Nossos corações podem se abrir à expansão. A sabedoria pode ser destilada de tudo o que ocorre e o cuidar pode apoiar um cuidado cada vez maior. Mais do que nunca, agora precisamos cuidar um do outro. Então, vamos rezar juntos, recitando esses mantras para trazer paz, cura e liberdade do medo. Om Amidel Ahiri, Om Mani Padme Hum, Om Tare Tutare Ture Soha, Om Ahum Vajaguru Padma Siddhi Hum. Juntando-nos às bênçãos da linhagem iluminada sempre presente, apoiando e protegendo todos os seres, eu também estou com vocês em oração. Muito obrigado. Se você tiver interesse em participar conosco, cantando os mantras, rezando diariamente cada um desses mantras, aqui estão os links onde você pode ouvi-los para aprender e entoá-los junto com a gente. No Evangelho de Mateus, Jesus diz que aquilo que fizeste ao menor dos meus irmãos, a mim o fizeste. Nessa Páscoa eu aprendi que aqueles e aquelas que estão fazendo algo por Cristo, na maior parte das vezes, estão vestidos de branco, são profissionais da área de saúde, estão dando suas vidas para que outras vidas voltem a renascer, voltem a ter esperança, voltem a ter dignidade, voltem a ser vivas por causa da luta contra o coronavírus. Por isso, vocês cuidam do Cristo, que hoje é branco e negro, hoje é homem e mulher, hoje é hétero, também homossexual, hoje é rico, mas também muitas vezes pobre. E vocês estão na linha de frente para cuidar dessas vidas, porque é ali que Cristo quer ressuscitar. E vocês é que fazem com que isso seja possível. Por isso desejo muita força a cada um e a cada uma de vocês. Quando houver buzinaço, não ouçam. Vai para frente, vai para cima. Vai lutar pela vida enquanto muitos querem a morte. Quando não apoiarem a ciência e não acreditarem na ciência, feche os ouvidos, dê credibilidade àquilo que traz vida e não morte. E que vocês continuem a produzir esperança em nós, porque assim como na Páscoa, nós também desejamos que a vida vença a morte. Que Deus vos abençoe sempre. Deus eterno, aquele que abençoou nossos patriarcas e matriarcas, abençoe e proteja a todos aqueles que saem dos seus lares para trabalhar, expostos ao perigo. Cuida a quem cuida da nossa sociedade, policiais, bombeiros, garis, funcionários de farmácias, de supermercados, lojas de comida, bancos, os que entregam as compras nas nossas casas, a toda a comunidade da UERJ e as suas famílias. Abençoe as obras das mãos dos médicos, enfermeiros e de todas as equipes de saúde que estão na linha de frente de combate e vivem expostos ao perigo. Abençoe seu trabalho santificado. Abençoe-os quando chegam. Abençoe-as quando partem. Proteja eles e suas famílias. Alivie seus temores, fortaleça sua coragem e acenja de esperança. E digamos todos, amém. E é com muita alegria que, em nome de todos os umbandistas, desejamos a todos aqueles que estão na linha de frente no combate ao Covid-19, muita saúde. Tenham certeza que toda a espiritualidade, hoje, está feliz com todos vocês, com todos os médicos, enfermeiros, técnicos, todos os profissionais que cuidam na linha de frente daqueles que sofrem com mais essa perturbação. Que Deus nos abençoe, nos dê força e nos dê luz para que a gente possa encontrar o caminho e vencer mais essa demanda. Contem com a Umbanda. Parabéns a todos vocês que não medem esforços no sentido de fazer a vida valer. E Deus dará a vocês a resposta que precisam e todos nós seremos beneficiados com isso. Um grande abraço, sucesso, felicidade, paz e luz para todos vocês que fazem da nossa vida a vida. A
a ocasião é difícil, vivemos globalmente uma situação de desafio, mas nós não estamos sós no planeta, temos amigos espirituais junto de nós, temos nossos anjos da guarda, temos Deus acima de tudo, temos Jesus, médico do corpo e da alma, e os nossos amigos espirituais, sempre junto de nós para nos ajudarem. A vida é dádiva de Deus, e vocês estão hoje com uma função das mais nobres, uma missão das mais especiais, mais profundas, que é cuidar da vida. Queremos dizer a todos vocês que nós estamos profundamente agradecidos. Vocês têm o nosso reconhecimento total, profundo, incondicional. Nosso orgulho fraterno, pela abnegação que vocês estão revelando nessa doação suprema à vida. Nossas preces continuam com vocês.